Meu nome é Fátima Pissarra e eu sou diretora-geral da Music 2 e da Mind, que é uma empresa especializada em música. Quando as pessoas me veem hoje, elas acham que eu já sou amiga dos artistas e dos famosos há muito tempo, que não é verdade. Eu comecei pensando em como entrar nesse mercado e eu comecei vendendo. Vender uma coisa muito fácil para todo mundo, que quiser entrar em qualquer mercado. Então eu liguei, comecei, procurei o contato da Preta Gil para vender patrocínio do bloco dela. Liguei, pedi a cota e comecei a vender. Passou no primeiro ano eu vendi uma cota, segundo ano duas, três cotas. No terceiro ano eu já vendi a maior parte das cotas do bloco dela, o que me tornou amiga, encontrando ela várias vezes e me possibilitou hoje ter como amiga e como sócia. Eu cheguei para ela e falei que eu queria abrir uma empresa de agenciamento, se ela toparia ser minha sócia, e ela topou. Eu não conhecia ela antes, então eu acho que o mais importante é você acreditar no que você quer fazer e não ter portas fechadas em lugar nenhum, porque quando a gente trabalha, a gente vai atrás, a gente vende, a gente chega em qualquer lugar com qualquer pessoa.